Nem o frio e a chuva foram desculpa para essa turma correr atrás da bola no Estádio Os Pioneiros. No jogo, o time Pato Branco mais 50, como o nome já diz, jogadores com mais de 50 anos e o adversário, um combinado de jogadores da região. O objetivo foi um amistoso de preparação para a equipe de Pato Branco que irá disputar os Jogos Abertos do Paraná. O secretário de Esportes de Pato Branco explicou que o governo do estado está retomando as competições. Estamos aí. É, voltando com os jogos, né? O governo do estado lançou o calendário dos jogos oficiais e o município de Pato Branco vai com força máxima para os Jogos Abertos. E esse ano com as novidades dos Jogos Abertos Master, né? Então vamos ter as nossas modalidades de futebol e futsal disputando ah, os Jogos Abertos Master e uma novidade para toda essa população que já foi atleta, que participou de jogos antigamente, para poder voltar e sentir novamente a emoção de estar participando dos Jogos e representar o município numa competição oficial. E a novidade para este ano é a modalidade do futebol para pessoas acima de 50. 50 anos. Jogos vão ser bem intervalados um em ou outro, no intervalo dos jogos é feita toda a sanitização nos espaços aí, é, as equipes vão até as suas cidades jogar onde vai ser as sedes, joga e retorna não tem alojamento, ou refeitório é em restaurantes da cidade que vai se precisar fazer alimentação, vai faz alimentação e já retorna às suas casas, então não tem alojamento, É são um jogos aí com um pouquinho mais de cuidados mas também conseguir voltar aí a normalidade e a parte esportiva também A turma pato-branquense se reuniu e montou a equipe que além da prática esportiva quer representar bem a cidade. Vamos trabalhar, vamos fazer de tudo para que realmente a gente possa fazer um bom papel, desempenhar um bom papel e representar bem a nossa cidade. Os adversários viram como oportunidade a chance de voltar a jogar futebol. A gente fica muito feliz. É... A gente tendo essa idade, poder estar tá praticando ainda o futebol, fazer uma coisa que a gente sempre fez né, e sempre gostou de fazer, na verdade. Hoje, para nós, isso aqui é um hobby, é uma diversão. E a gente está muito feliz de estar tá aqui, poder estar tá com o pessoal aqui do Pato Branco. Né? No grupo Pato Branquense, também ex-atletas, todos vacinados e testados, com a saúde em dia, mas que ainda batem uma bolinha. A gente está teimando, bem assim que sim, está teimando, porque com 50 eu já estou quase para jogar na, na, na próxima geração, né, de 60. Mas então participar, o grupo é legal e vai ser bacana representar a cidade. A partida aconteceu na noite da quinta-feira. Foram vários gols, belos lances, com os visitantes mais entrosados levando a melhor. Pato Branco, iniciando a preparação para os jogos abertos, ainda quer realizar mais amistosos. Para ter um time competitivo, os jogos desse ano serão apenas em uma etapa. Serão cinco times no futebol mais 50 disputando o título. É um treinamento para os jogos abertos do Paraná que começa agora em setembro. Claro, nosso time 50 só de gente que já jogou lá no passado, mas o time deles muito mais novo que o nosso. E assim um selecionado, o Ampere é tem realeza, dois vizinhos, São João, Coronel Vivida e Itapejara. Então eles fizeram selecionados mais jovens para vir jogar com o nosso 50. Então um jogo difícil, um jogo complicado, mas o que vale realmente é fazer um bom treino e se preparar para o campeonato. Já no sábado, outra partida no Estádio Os Pioneiros. Desta vez foi para a inauguração oficial da Iluminação. Segundo o município, foram investidos 561 mil reais na instalação de refletores LED, nas torres existentes. A instalação de superpostes, cabeamento elétrico e toda a estrutura necessária para o funcionamento adequado do sistema de iluminação. Autoridades estiveram presentes. Em campo, um amistoso. Jogadores já vacinados e testados correram atrás da bola. O confronto representando o Pato Branco, time de veteranos. O adversário, o Ragadale FC de Videira, em Santa Catarina. No confronto, a vitória foi Pato Branquense pelo placar de 2 a 1 um.